Oi, Lala. Oi, Laura. Vou mandar o link lá no grupo agora, beleza? Tá. Lá, já mandei lá. É, vou sair aqui porque eu tenho uma reunião agora. Mas boa monitoria aí para vocês. Qualquer coisa, você me manda mensagem, beleza? Ok, obrigada, Laura. Aí, se o pessoal não estiver entrando, você me fala também que eu mando outra mensagem lá. Mas ele já deve entrar. Tá bom, pode deixar. Beijo. Beijo, tchau. Olá, Wesley. Vou esperar um pouquinho o pessoal entrar. Daqui a pouco a gente começa, ok? Boa tarde. Boa tarde, gente. Tudo bem? Vocês acham que a gente espera mais um pouquinho até ver se mais a gente vai entrar ou a gente já pode começar? O que vocês acham? Espera um pouquinho, vai que alguém chega, né? É, eu vou esperar até umas 6h55. É, a gente começa, né?
Bom, enquanto o pessoal vai entrando, vamos conversar um pouquinho. Como é que foi a aula de matemática ontem, gente? Foi muito difícil? O que que teve na aula? O que que vocês me contam da aula de ontem? Quem lembra o que ela deu? Continuou a dar matéria de áreas? Sim. Muito bem. Vocês têm alguma dúvida em específico de alguma questão que ela pôs? Ou de alguma coisa da teoria? Podem falar se tiverem alguma dúvida em específico, assim. Teve um exercício que ela mandou, quer dizer, ela mandou lá no grupo e também tinha começado a fazer com a gente, que foi bem complicado, acho que foi um segundo exercício, eu só não lembro como que era. E tinha a ver com alguma coisa de acho que era fração, tinha X e Y no meio. Ah, tá. Vocês têm um exercício aí? Vocês falaram que ela mandou no grupo, né? Eu não tô no grupo. Aí, se vocês tiverem um exercício aí, eu posso tentar resolver ele com vocês. Ela já terminou de resolver ou não? Não, ainda não. Ela Ah, tá. começou, mas não terminou porque já estava na hora de acabar a aula. Ah, entendi. Como ela não terminou de resolver, vou esperar, né? Para a próxima aula deve continuar, não vou interromper no meio. Mas se vocês tiverem dúvida, vocês podem pedir para ela, ou para a Laura, ou para ela me mandar a questão, ou até mesmo na monitoria, vocês podem me mandar a questão, que aí eu trago ela na próxima terça-feira para a gente resolver se ainda tiver ficado alguma coisa, pode ser? Acho que sim, né? Os outros meninos aqui. Então tá, pode ser aqui, Eduarda falou. Então, tranquilo. Alguém tem mais alguma dúvida, assim, que não entendeu a teoria? Se alguém tiver alguma dúvida, pode mandar aqui no chat, ou então abrir o microfone e falar, não fiquem tímidos. vou compartilhar aqui a minha tela com vocês, então, para a gente continuar a fazer o que a gente estava fazendo na última aula. E, como sempre, né, qualquer dúvida, vocês podem me interromper, podem perguntar, sintam-se super à vontade. Vou tentar deixar o chat aqui no cantinho também, deixa eu lembrar como é que coloca o chat aqui no cantinho, para caso alguém mande alguma mensagem, vou tentar ver. Mas se eu não ver também, vocês dão um alô aqui no microfone que eu olho as mensagens. Bom, então no final da última aula, da última monitoria, né? A gente resolveu essa questão aqui do Enem de 2012, né? Que tinha que calcular a área branca, a área acinzentada, para dar o valor que ele ia gastar com o material desse vitral, não lembro de que era, numa fachada de um edifício, né? Restou alguma dúvida dessa questão, gente? Ou deu para compreender bem? Bom, como ninguém falou nada, acho que deu para entender, né? Qualquer coisa, se tiverem com vergonha, pode mandar no chat. Qualquer coisa vocês falam, hein, gente? Eu trouxe, então, aqui outros exercícios. Esses daqui eram os de triângulo, que eu não tinha dado tempo de fazer na última aula. Mas, para o final, eu trouxe aqui esse de triângulo também. Tem uns aqui com outras formas geométricas também, que são bem legais a gente fazer. Vou começar com o número 5 aqui, então, que ele fala o seguinte, é do Enem de 2010. Vocês estão conseguindo enxergar a tela direitinho, gente? Vocês querem que dá zoom ou tá dando para ler? Tá dando, falei. Tá dando para ler, sim. Ah, então tá. Então vamos ler, então. Em canteiros de obras de construção civil, é comum perceber trabalhadores realizando medidas de comprimento e de ângulos e fazendo demarcações por onde a obra deve começar ou se erguer. Em um desses canteiros foram feitas algumas marcas no chão plano. Foi possível perceber que das seis estacas colocadas, três eram vértices de um triângulo, né? Então aqui, ó, vértices do triângulo seriam as estacas A, B e C. E as outras três eram os pontos médios dos lados desse triângulo.
conforme pode ser visto nas figuras, em que as estacas foram indicadas por letras, né? Então, aqui a gente tem essas três estacas, A, B e C, que são os vértices, e as estacas do ponto médio seriam as estacas P, N, M e N. Vocês lembram o que é ponto médio, gente? Não, lembro não. Não lembro ponto não. Ponto médio, ele vai dividir o lado no meio. O nome é bem intuitivo, então fica fácil de guardar. Ponto médio divide o lado no meio. Então, se eu falei que o N é o ponto médio, ele vai dividir esse lado AC no meio. Então, se equivale X, e o AC como um todo vale 2X, se equivale 2, aqui também vale 2, e o AC como inteiro vale 4. Ficou clara essa ideia de dividir o lado no meio? Ficou. E isso vai acontecer nesses lados também, ó. O P vai dividir o lado AB na metade. O M vai dividir o lado BC na metade. Esse conceito vai ser fundamental para a gente resolver essa questão. Uma dica que eu dou para vocês, gente, é sempre depois da aula, da monitoria, os termos que vocês ainda não estão muito acostumados, ou uma fórmula, uma dica da questão que você não está acostumada, faz um post-it, escreve no caderno, grifa, tenha um caderno para essas dicas, assim, para vocês não esquecerem. Por quê? Você viu aqui nessa questão, entendi, tal, mas às vezes, daqui a 3 meses, se você for fazer outra questão para falar de ponto médio, às vezes você não vai lembrar o que é. Então, é sempre bom anotar e deixar grifado e sempre revisando essas... Pode ser chamado até de caderno de dicas. Faz um caderno só com as diquinhas se você não lembra muito bem. Eu acho que isso ajuda bastante para fixar o conteúdo. E aí você sempre vai dando uma revisada nessas dicas, que são muito importantes para as questões de matemática. Bom, continuando aqui então, ele falou então que é o ponto médio, né? Eram os pontos médios dos lados desse triângulo, conforme pode ser visto na figura em que as estacas foram indicadas por letras. A região demarcada pelas estacas A, B, M e N deveria ser calçada com concreto. Nessas condições, a área a ser calçada corresponde, então, ó, A, B, M, N. Seria essa parte da figura aqui, que está colorida de cinza. É essa parte colorida de cinza que vai ser calçada com concreto. E aí, olha as opções. Ele não está pedindo o valor dela, nada disso, até porque a gente não tem nenhum valor aqui na imagem que vai poder me dar esse resultado. Mas ele está pedindo assim, é igual à área AMC? É igual à área BNC? É igual, aí ele fala, metade de ABC, o dobro de MNC, o triplo de MNC. Então, ele quer saber a relação dessa área com outros possíveis triângulos aqui. Como que eu dou a dica para começar a fazer essa questão? Porque quando você olha assim, você fala, não faço a menor ideia. Como é que eu vou fazer? O que é correspondente, né? Mas, ele já te deu alguns dados, que é o do ponto médio, vai ser muito interessante a gente trabalhar aqui nessa questão. Então, como ele me deu o que é o ponto médio, esse aqui é o ponto médio, eu não sei quanto que vale isso, mas eu sei que se aqui vale X, ixi, tá de cinza, vamos mudar essa cor aqui, porque senão vai ficar muito claro de enxergar. Tá de vermelho. Ó, se aqui é X, aqui também é X, vocês concordam? Por quê? Divide ao meio, então essas duas partezinhas aqui, ó, são iguais. Como consequência, o todo aqui, ó, vai ser 2X. Tá dando para entender o desenho? Porque às vezes fica meio feio aqui nesse zoom, mas espero que tenha dado para entender, ó. O X que eu tô falando é daqui, ó, até aqui. E o outro X daqui até aqui. Então, tudo é x mais x, 2x. Lado aqui vai acontecer a mesma coisa. Porque, ó, divide ao meio. Então, essa parte aqui até chegar no n é o quê? É o y, vou chamar de y. E essa parte do n até chegar no c também vai ser y. Então, o lado do triângulo ABC
antes de eu dividir o terreno, vai ser Y mais Y, que dá 2Y. E ele quer saber, né, qual que é, a área em relação ao outro. Como eu coloquei essas incógnitas, dá para eu calcular a área dessa parte cinza, que eu quero saber a partir dessas incógnitas. Como é que eu faço isso? A parte cinza, se vocês perceberem, ela é um quadrilátero, né? Tem quatro lados aqui. E é um quadrilátero que dá para a gente calcular da seguinte forma a área, né? Pegar a base maior mais a base menor vezes a altura e dividir por 2, que é a fórmula do trapézio. Ou então, tem uma outra forma da gente calcular, que é até mais intuitiva, assim, você não precisa decorar tantas fórmulas, só a fórmula do triângulo mesmo, que a gente já está mais acostumado, que é eu fazer esse triângulo grandão aqui, menos o triângulo branco, que o que vai sobrar vai ser a parte cinza. E eu vou fazer dessa forma, tá bom? Então, vou calcular aqui do lado, ó. Área, vou chamar de área T, que é a minha área total. A minha área total, que é a área do terreno todo, é a área desse triângulo grande. Como é que calcula a área de triângulo mesmo, gente? Base vezes a altura dividido por 2? Isso. Aí eu vou pegar aqui a base, 2y, que é tudo aqui, né? Do A até o ponto C, do triângulo grande, vezes a altura, que seria x mais x, 2x, né? Que é isso tudo. E vou dividir tudo por 2. Deixa eu colocar na forma de fração, que fica melhor. Eu vou dividir por 2. Aí eu posso simplificar aqui, né? Porque eu tenho 2 aqui em cima, tenho 2 aqui embaixo. Se eu simplificar aqui, vai ficar, então, 2y vezes 2x, que vai ser 2 vezes xy. Então, a minha área total desse terreno todo é 2xy. Se vocês não entenderem nada aqui nesse meio, vocês podem me interromper, viu, gente? No caso aí, quando você cortou o 2, o 2 de cima e o 2 de baixo, como que eu, tipo, ah, eu vou saber que é pra cortar o 2 de cima ou o 2 de baixo, por que eu não posso cortar o 2 que tá do lado? Não faz diferença. Não faz diferença nenhuma, porque os dois são 2, então qualquer 2 que você cortar tá ótimo. Porque pensa só, se você cortar esse 2 aqui com esse 2 aqui, vai continuar sobrando um 2. Então, o que importa é isso, vai ficar só um 2 em cima, porque você vai cortar um de cima com um de baixo. Aí vai ficar 2 vezes xy. E você pode pensar também, ah, mas eu tenho que cortar, é obrigada a cortar? Não, se você também não quiser, não precisa cortar não. Você pode multiplicar 2 vezes 2, 4. Depois você divide 4 por 2, que vai dar 2. Então, bem. Aqui nesse caso é até simples, né? Porque 2 vezes 2, todo mundo... Ó, passou um bicho aqui. 2 vezes 2, todo mundo sabe quanto que é. E dividido por 4 também é bem fácil. Se tiver um número muito grande, tipo 9 vezes 803 dividido por 9, cortar ajuda bastante, porque aí você não tem que multiplicar e depois dividir, né? Então, mas aqui nesse caso pode cortar com qualquer um dos dois que dá na mesma. Aí, gente... Agora, mais alguma dúvida? Vou calcular, então, a área do triângulo... Ah, pode falar, tem? Tem não, tá tranquilo. Ah, então tá. Então, agora eu vou calcular a área desse triângulo branco. Vou chamar de AB, que é a área do triângulo branco. A área do triângulo branco vai ser, então, a base do triângulo branco, que é Y... vezes a altura do triângulo branco, que é x. Ah, e aqui eu esqueci de botar, mas vou colocar aqui também. Por que eu sei que aqui é x? Isso é uma coisa que é importante vocês anotarem no caderno e grifarem. Quando eu ligo dois pontos médios, é que o n é ponto médio desse lado, né? E o m é ponto médio desse lado.
Quando eu ligar o M com o N, esse tracinho que foi formado aqui, né? Essa linha que foi formada aqui, ela é chamada de base média. E ela é exatamente a metade da base. Por isso que ela é chamada de base média, né? Se a gente virar o triângulo, aqui também vai ser uma base. Então, assim, esse MN aqui vai ser metade do AB. Então, sempre quando eu ligar os pontos médios daqui, vai ser metade daqui. Então, aqui vai ser X, porque tudo ali não é 2X. Então, aqui é X. Isso vai acontecer sempre. Por exemplo, se eu ligasse o P com o N, o P com o N ia ser metade do B com C. Entenderam? Ou se eu ligasse o P com o M, ia ser metade do A com C. Ok? Ok. Tá. Então, agora aqui eu vou poder continuar aqui, ó. Que agora eu tenho todas as medidas desse triângulo. Então, vai ser o Y vezes o X... dividido por 2. Aí aqui não tem nem o que simplificar, né? Isso vai ser igual, então, a isso mesmo. Isso vai ser, então, o YX ou XY, né? Tanto faz a ordem. Vou colocar aqui XY só para ficar igual ao do de cima. XY... dividido por 2. Então tá. Então eu tenho que a área do triângulo todo é 2xy e que a área do triângulo branco é xy sobre 2. Mas eu quero saber a do cinza. Então eu tenho que pegar 2xy e subtrair do xy sobre 2. Para eu fazer a subtração, o que é a primeira coisa que eu tenho que fazer? Deixar os denominadores iguais, né? Porque aqui está 2 e aqui está 1. O denominador seria 2xy sobre 1. Como é que eu faço para passar isso para um outro denominador? Vamos lá, então. Isso daqui seria igual a... Eu quero passar para o denominador de base 2. Então, o que eu faço? Eu multiplico esse 2... por isso daqui, ó. Como tá na base 1, é só eu multiplicar por isso aqui. Então, vai ficar 2 vezes 2, 4xy sobre 2. Aqui nesse caso, nem adiantou muito eu ter simplificado, porque eu vou precisar voltar aqui para a base 2, né? Mas seria a mesma coisa eu fazer 2 vezes 2, 4xy sobre 2. Nesse caso, então, aqui eu vou deixar assim para eu conseguir subtrair isso. Então, aqui na subtração vai vir 4xy sobre 2 menos xy sobre 2. 4xy menos xy, 3xy. Sobre 2. Então, eu sei que essa parte aqui que está de cinza é 3xy sobre 2. Aí, as minhas opções são... vou pegar aqui de baixo para cima, que vocês vão ver que vai ficar até mais fácil. A letra E fala que... a área a ser calçada, né, que é essa área cinza, que eu vou colocar concreto, ela é o triplo da triângulo MNC. O triângulo MNC, se vocês observarem, é o branco. E esse triângulo branco, eu não preciso nem calcular ele, eu já calculei ele aqui, ó. Já fiz a soma dele. Então, eu vou até colocar aqui para a gente lembrar que o valor dele é xy sobre 2. Então, eu já tenho minha resposta. é a letra E, porque essa parte aqui, que vale 3xy sobre 2, é o triplo dessa parte aqui, que vale xy sobre 2.
Porque 3 vezes xy sobre 2 vai dar o quê? Exatamente a área cinza. 3xy sobre 2. Agora eu vou analisar com vocês as outras alternativas, né? Para a gente ver o que, que pega, né? Por que, que as outras estão erradas. A letra D, ela me fala o seguinte. Que é, a área cinza é o dobro do triângulo MNC. Não. Por quê? Eu sei que ela é o triângulo, então não pode ser o dobro. Se eu sei que aqui é 3xy sobre 2 e aqui é xy sobre 2, sinto muito, mas a letra D está errada. A letra C me fala o seguinte, que é a metade da área formada pelo triângulo ABC. O triângulo ABC também eu nem vou precisar calcular. Por quê? Eu sei que o triângulo ABC é a área total do meu terreno. Vocês lembram que lá no início eu calculei que vale 4xy sobre 2? E 3xy sobre 2 não é a metade de 4xy sobre 2. A metade seria dividir 4xy sobre 2 por 2, né? Vocês lembram como é que faz isso? Eu pego aqui, peraí. Deixa eu apagar aqui. Ixi, eu apaguei um tanto de coisa. É, se eu quiser dividir esse número aqui, ó, por 2, o que eu tenho que fazer? Conservar o primeiro, então vai ficar 4xy sobre 2 e multiplicar pelo inverso do segundo. Então, aqui, ó, se eu dividir aqui por 2, aqui vai ficar 2. E aí eu vou ter como resultado final 2xy sobre 2. Então, se ele fosse a metade, ele valeria somente 2xy sobre 2. E não 3xy sobre 2. Então, essa alternativa tá errada, porque não é a metade do triângulo ABC, é mais que a metade, né? Todo mundo entendeu essa parte? Por que a C tá errada? É, Wesley, o que, que você não está entendendo? Você consegue me explicar qual parte que você não conseguiu entender? Que aí eu posso te ajudar melhor. Você entendeu a parte do porquê que a E está certa? Não, eu parei nessa parte 4xy menos xy sobre 2. Tá bom. Então eu vou voltar aqui, ó. É, deixa eu dar uma apagada aqui, então, para a gente melhorar aqui, ó. Pera aí. Ah, não, se bem que aqui vai ser fácil de entender. Deixa eu ver, peraí. É, ó, então, aqui eu cheguei no resultado, que é 3xy sobre 2. E o que, que significa esse número? Ele significa a área ABMN, que é a área que eu vou botar concreto. Por que que esse número é isso, né? Porque eu peguei a área total, que eu calculei aqui sendo 4xy sobre 2, e subtrair a área branca. Então, vai sobrar a área cinza. Porque se eu pegar o total e tirar a branca, fica a cinza. Então, eu peguei o total 4xy sobre 2 e tirei a área branca. Xy sobre 2. Ficou 3xy sobre 2. Tá. Então, aqui é 3xy sobre 2. A área branca é xy sobre 2. E a área total é a soma disso tudo, né? Que dá 4xy sobre 2. Aí, ele me falou assim, essa área, esse 3xy sobre 2, ele equivale ao quê? A alternativa letra E falou que é o triplo da área do triângulo MNC. O triângulo MNC é justamente o triângulo branco, que vale xy sobre 2. Aqui, gente, vocês me desculpem, a letra ficou horrorosa. Aqui é difícil, se fosse no quadro seria um pouquinho mais fácil. Mas aqui é xy sobre 2. E ele me falou que essa área é 3 vezes essa área. E isso é correto, certo? Porque 3 vezes xy sobre 2 é 3xy sobre 2. Entendeu essa parte? Não, essa parte...
Entendeu, não? Quem não entendeu? Pera. Fiquei confusa agora. Eu. Lucas. Então tá, Lucas. Você entendeu a parte que eu falei que... você entendeu a subtração? Que eu peguei o todo e tirei o branquinho? Sim, essa parte eu entendi. Então tá. Então vamos lá. O que a letra E tá falando é que a parte cinza é o triplo da parte branca, certo? Então vamos lá. O que, que seria o triplo da parte branca? Ó, a área branca vale xy sobre 2. O que, que é o triplo? Não é multiplicar por 3? Peraí, professor, pode repetir? Porque travou aqui pra mim. Claro, claro. Tá travando pra todo mundo ou... Tá ruim a conexão? Ah, então tá. Então vou tentar de novo. Se travar de novo, eu repito. Eu falei que... na alternativa E, ele me disse que a área cinza vale o triplo do triângulo MNC. O triângulo MNC, né, que é essa área branca, vale XY sobre 2. O triplo não é multiplicar por 3? Sim. Então, quanto que dá aqui, ó, Lucas? Faz comigo. Se eu multiplicar XY sobre 2 vezes 3. Aqui ficou meio ruim o desenho, porque tem que estar aqui na mesma altura, ó. Ai, gente. Oh, meu Deus. Como é que eu apago assim? Ah, agora apagou só o 3. Deixa eu fazer o 3 aqui de novo. Seria igual a multiplicar 3 sobre 1, né? Porque 3, se eu botar em fração, é 3 sobre 1. Como é que eu faço essa multiplicação, Lucas? XY sobre 2 vezes 3 sobre 1. Multiplico o numerador e o denominador, lembra disso? Sim, sim. Então aqui vai ficar quanto? XY vezes 3? 3x. 3xy, né? Isso, 3xy. 2 vezes 1? 2. Isso. Então, eu cheguei no resultado 3xy sobre 2. Esse resultado, se você observar, é o mesmo que o da área cinza. Então, eu posso falar que a área cinza, 3xy sobre 2, é igual ao triplo da área branca, porque o triplo da área branca também deu 3xy sobre 2. Ficou mais claro agora? Sim, agora entendi. Agora ficou, né? Muito bem. Aí, se você observar a letra D, eu já descarto só por achar que a letra E é correta, porque ela vai me falar que é o dobro, mas não é o dobro, porque o dobro seria se eu multiplicasse por 2. Se eu multiplicasse por 2, ia ficar 2xy sobre 2. Então, não ia ser, né? Concorda? Não ia ser igual a 3xy sobre 2. Uhum. Então, eu já posso tirar a D. A letra C, ela vai me falar o seguinte, que é a metade da área formada pelo triângulo ABC. E aí foi o que eu fiz aqui, ó. Deixa eu dar uma apagada agora para ficar mais fácil. Apagar essa parte aqui. Vamos ver se vai apagar só essa parte, porque eu clico no tem, ele apaga outras coisas. Mas tudo bem. Aqui então, ó, que eu tava falando aqui, que ele me falou então que a parte cinza é metade do triângulo ABC. O triângulo ABC é o triângulo todo, né, gente? É o triângulo total, que é 4xy sobre 2. Qual seria a metade de 4xy sobre 2? É eu pegar o 4xy sobre 2 e dividir por 2. Como é que eu divido frações, gente? Vamos lá. Eu vou conservar a primeira, 4xy sobre 2. E a segunda, que era 2 sobre 1, eu vou multiplicar invertido. Isso significa que eu vou multiplicar por 1 sobre 2. Aqui tá todo mundo entendido, gente? Sim. Sim. Então tá. Então, beleza. Então, se eu multiplicar por meio, vai ficar... aí aqui eu simplifiquei, né? Dividi 4 por 2, 2. 2 por 2, aqui ficou 1. Então, 2xy vezes 1, 2xy. 1 vezes 2, 2. Então, a metade do triângulo todo, que é esse triângulo grandão aqui, que é 4xy sobre 2, é 2xy sobre 2.
Vocês podem, para ficar mais fácil de pensar, quando eu falar metade de uma fração, vocês podem dividir só esse 4 por 2 também, viu, gente? É, então, aqui vai ficar 2xy sobre 2. E a área cinza, ela não vale a metade do triângulo grandão, que é 2xy sobre 2. Ela vale 3xy sobre 2 e não 2xy sobre 2. Então, a alternativa C também está errada, tá bom? Alguma dúvida na alternativa C? Vou apagar aqui então, já que ninguém falou que está com dúvida, para eu conseguir analisar as outras alternativas. Na alternativa B, ele vai me falar que é a mesma área do triângulo BNC. Aí que eu vou ter que apagar mais coisa aqui também, para eu desenhar esse triângulo BNC aqui, ó. O triângulo BNC que ele está me falando seria aqui, ó, BNC. Então, seria esse triângulo aqui em cima, ó. Tá vendo? Como é que eu vou calcular a área dele? Mesma forma de cálculo de área de triângulo. Então, a área do triângulo BNC seria igual a base do triângulo BNC, que aqui é Y, vezes a altura dele. A altura dele tá aqui, ó. É do vértice que tá mais em cima até a linha que cruza a base. Então, seria 2x. E eu tenho que dividir isso por 2, né? Todo mundo entendeu esse cálculo? Aí aqui, ó, se eu cortar esse 2 com esse 2, vai ficar só xy. Então, o que eu fiz aqui? Cortei o 2 com 2. Então, a área desse triângulo aqui é xy. Eu posso falar que ela é igual, que eu posso falar que essa área cinza é igual à área do BNC, que é xy? Não, porque eu tinha calculado que ela é 3xy sobre 2. Ela não é xy, tá? Então, eu posso descartar essa alternativa também. Aqui, gente, vocês podem ver que está na forma redutiva, porque 3 não é divisível por 2. Se por acaso fosse 2xy sobre 2, 8xy sobre 8, eu poderia simplificar cortando os números em cima e embaixo, quando eles são iguais, e ia chegar no xy. Então, se fosse, ó, 8xy sobre 8 é igual a xy, mas 3 meios de xy não é xy. Então, não é a mesma área do triângulo BNC. Alguma dúvida na alternativa B? Se tiver, pode perguntar, hein, gente. Não precisa ter vergonha, não. Então, vou partir para A, ó. A, ela fala que é a mesma área do triângulo AMC. O triângulo AMC, então, seria AMC. É, aí, aqui, gente, tinha apagado, mas vocês lembram que eu tinha falado aqui, né? Que aqui era x, né? Que era a base média. Então, voltei aqui com o desenho original. É, então, essa área do triângulo AMC vai ser igual a... Qual que é a base do triângulo AMC? Esse grandão aqui, ó. 2y. Vezes, qual que é a altura? X. Isso. E eu vou dividir agora... Por 2? Nunca esqueçam, hein, gente? Divide por 2. Não esquece 2, não. Base vezes altura dividido por 2. E aí, se eu cortar aqui, né, eu vou ter novamente o xy. Então, a área do BNC, na verdade, ela é igual à área do AMC, que é xy. E eu, como eu falei que essa área não é igual à cinza, é que da mesma forma não vai ser igual, né? Como eu falei, xy, que foi a resposta que eu encontrei aqui para essa área, não é igual a cinza, porque a cinza é 3xy sobre 2. Então, a letra A também está errada. Ok, gente?
Então, essa é a resolução dessa questão. Ficou alguma dúvida para trás? A Eduarda aqui falou, não, não está ok? Ou não tem dúvida? Não, que não tem dúvida, não. Ah, então tá. Então, vou partir para a próxima. Deixa eu apagar meu quadro virtual aqui, gente. Esse quadro virtual é muito complexo de escrever. Tá quebrando galho, né? Dá para entender mais ou menos, né? Então, agora, vou partir para essa questão aqui de baixo, que ela não é de área, ela é de perímetro de triângulo. Vocês me contaram que ela falou também, né? Vocês lembram daquele negócio que o lado tem que ser menor que a soma do lado dos outros dois lados, né? Todo mundo lembra disso? Que um lado tem que ser menor que a soma dos outros dois lados para formar um triângulo. Cada lado, né, tem que ser menor que a soma dos outros dois. Então, vamos ler aqui, ó. Uma criança deseja criar triângulos utilizando palitos de fósforo de mesmo comprimento. É que, gente, eu gosto de grifar as informações importantes, ó. Cada triângulo será construído com 17 palitos. E, pelo menos, um dos lados do triângulo terá o comprimento de 6 palitos. A figura ilustra um triângulo construído com essas características. Então, se eu abaixar aqui, vocês vão ver que tem um triângulo construído com essas características. A quantidade máxima de triângulos não congruentes 2x2 que podem ser construídos é... O que significa ser não congruentes? Congruente é que tem lados iguais. Então, eu quero o número máximo de triângulos... deixa eu só ver aqui o horário. A gente tem mais 10 minutos, mas essa questão é simples, acho que dá para resolver ela aqui. Então, não congruentes é que não tenham lados iguais. Quer dizer, quando dois triângulos são congruentes, eles têm os mesmos lados. Por exemplo, se eu tenho um triângulo que tem lados 3, 2 e 7, ele é congruente a outro triângulo que tiver 2, 7 e 3, porque é a mesma coisa, né? Então, eles são congruentes. Então, eles não vão ser congruentes quando eles tiverem pelo menos um lado diferente. Tipo, se um for 8, 8, 3 e o outro 8, 8, 4. Aí eles são diferentes. Então, eu quero o máximo número de triângulos diferentes, que não sejam iguais entre si, que podem ser formados com esses palitos. Então, o que, que ele me deu aqui? Ele me contou que eu tenho 17 palitos. Nesses 17 palitos... eu tenho que formar 3 lados, né? Ó, tantos palitos para formar um lado, mais tantos palitos para formar outro lado, mais tantos palitos para o terceiro lado. E ele me falou que um dos lados, obrigatoriamente, tem que ter 6 palitos. Com isso, me sobraram o quê aqui, ó? 11 palitos, né? Porque 17 menos 6, 11. Tá? Então... tinha 17 palitos. Um lado tem que ter 6. Sobraram 11 para esses dois lados. Como que eu posso fazer esses dois lados? A primeira coisa que eu faço é ver qual soma que vai dar 11. Por exemplo, se eu tiver 10 palitos mais 11, mais um palito, vai dar 11, né? Aí eu vou fazendo um por um. 10 mais 1. Se eu fizer o 9, 9 tem que somar quanto para dar 11? 2. Também vai dar 11. Agora vamos ver o 8. O 8 eu tenho que somar 3. Quanto? Isso. 3. O 7. 4. Aí vocês estão percebendo aqui, ó, que cada um que eu tiro aqui, ó, 6 mais... 6 mais... vai aumentar um ali, ó, 5. Que vai dar 11. Aí, gente, aqui se vocês verem... eu vou começar a repetir número. Porque o 5 eu teria que somar com 6. O 4 eu teria que somar com 7. É a mesma coisa que já foi feito aqui. Então, essas são todas as minhas opções de soma, né? Até o 6, porque começa a repetir. Se eu continuar aqui para baixo. Agora, eu tenho que ver quais opções vão formar um triângulo. Porque como eu falei no início da questão, e acho que a professora falou na aula também, vocês tinham me contado... as condições para formar um triângulo, ela não falou isso? Que, tipo, um lado tem que ser menor que a soma dos outros dois? Ela contou isso para vocês?
Eu acho que não. Não? Então eu vou explicar aqui. Mas é... Ah, tá. É, mas isso é bem simples. Vocês vão entender até com a própria resolução do exercício. Esse é um exercício bom para aprender isso. Porque vocês vão ver na prática como que ocorre. Ó. Vou colocar aqui no canto. O que, que significa isso? Ó, se eu quiser formar um triângulo que tenha lados 6, que é obrigatório, né? 10 e 1. Esse triângulo vai fechar? Ou eu vou ter um tração grande, um tração grande e um tração pequenininho aqui? Vamos ver. Como é que eu sei disso? Eu tenho que ter certeza que um lado, por exemplo, vou pegar o lado 10, ele tem que ser menor que a soma dos outros dois lados. Quais seriam os meus outros dois lados? O 6 mais o 1. Isso é verdade ou é mentira? 10 é menor do que 6 mais 1 é 7. É menor que 7? Não. Então é falso. Então esse triângulo, ó, eu queria colocar só aqui de coisas, acho que não tem jeito não. Mas enfim, é falso. Então esse triângulo não vai formar. Como assim não vai formar? Para vocês terem uma ideia, esse triângulo ele ia ficar mais ou menos assim, ó. Eu ia ter um traço grandão aqui, tipo 10, grandão. O 6 aqui. O 6 aqui. E o 1 aqui, ó. O 1 é muito pequenininho, não vai fechar o triângulo, entendeu? Por isso que não forma triângulo. Então, esse daqui eu posso descartar das minhas opções, porque não vai formar um triângulo. Vamos ver se vocês entenderam. Vamos tentar fazer para o próximo. Vamos pegar o... Para a gente fazer esse teste... como teria que fazer com todos os lados, né? Vamos pegar o lado maior primeiro, que é o mais fácil de dar ruim, né? De dar errado. Então, vamos pegar o lado maior primeiro para a gente fazer o teste. Se o lado maior já der falso, significa que o triângulo não existe. Então, vou pegar o 9. O 9, ele tem que ser... Estou fazendo o teste com esse aqui, ó. 9 mais 2, 11. Ele tem que ser menor que a soma dos outros lados. Então, seria 6, 9 e 2. É esse triângulo que eu quero montar. O 6, 9 e 2. Ele vai dar certo? Vou pegar o maior lado, que é o 9. E vou ver se ele é menor que 6 mais 2. O 9 é menor que 6 mais 2 é 8. Não, né? 9 é maior que 8. Então, é falso também. Esse triângulo não vai existir. Porque vai ficar a mesma coisa aqui, ó. Não vai chegar, entendeu? Então, não vai ter como existir. Agora, vamos ver o de baixo. Alguém me fala aí, o que eu tenho que fazer para ver se o de baixo forma triângulo? Tem que pegar o 8. E isso. É maior do que o... Menor. É menor do que o 3? Menor do que o 3 mais o 6, que é o outro lado do triângulo. Esse lado do triângulo é fixo, né? Eu tenho que lembrar que eu vou sempre fazer triângulos. Ó. Agora eu tô fazendo o teste assim, ó. Vou mudar até a cor aqui, ó. Eu tô testando esse, né? Então eu quero saber se o triângulo 6, 8, 3. Porque 6, 8, 3 dá para eu fazer com 17 palitos. E eu quero saber se esse triângulo existe. Então eu vou pegar o maior lado, que é o 8. E ver se ele é menor que os outros dois lados, que seria 6 mais 2. 3, que é o outro lado. Aí daí forma o triângulo. Daí forma o triângulo, muito bem, porque 8 é menor, né? Do que 6 mais 3 é 9. Então, aqui, como vocês viram, formou o triângulo. Verdadeiro. Então, ó, esse triângulo aqui formou. Agora vamos ver os outros dois lá embaixo. Agora, isso, 7. Vamos ver se vocês estão pegando jeito. Menor que o quê? Tem que ser menor que a soma de 7. 7 mais 4? Não, é 4. É 7 mais 4. Não, 4 mais.
6, que é o lado fixo lá que eu tô testando. Mais 6. Entendeu? Ah, sim, entendi. Agora entendi. 7 é menor que 10, não é? Então, esse também é verdadeiro. Qualquer coisa, se tiver confuso, faz que nem eu fiz aqui pro de cima, ó. Coloca os lados que você tá testando aqui, ó. Agora, a gente vai testar quais lados? 6 mais o 6 mais 5. Então, qual que é o que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que ver se... Falem pra mim. Pra eu testar 6... 6... É menor do que... Menor que a soma de 6 mais 5. Isso. É a soma, não é? É a soma desses outros dois aqui. Você tem que colocar todos esses aqui e ver se é menor que a soma dos outros dois aqui, entendeu? Esse aí dá falso. Entendi. Esse aí dá 11. Não, é menor. 6 é menor do que 11? É. Menor que 11, é verdadeiro. Tem que ficar atento no sinal, ó. Você confundiu, né? Você achou que era maior, não foi? Isso. Pois é, vou dar a diquinha pra vocês. Vou aproveitar e vou comentar disso. Então, esse daqui, ó, é verdadeiro. Então, eu tenho 3 possíveis triângulos que deram verdadeiro. Então, a quantidade máxima de triângulos, não iguais, né? Que podem ser construídos é 3. Eles não são iguais, concordam? Um vai ser 6, 8 e 3. O outro vai ser 6, 7 e 4. E o outro 6, 6 e 5. Nenhum desses triângulos é igual um ao outro, né? Então, eu consegui construir 3 triângulos. Ficou ok essa parte? Okay. Ó, antes da gente terminar aqui rapidinho, vou fazer só uma observação legal. Aproveitando que teve confusão aqui nesse negócio do sinal, ó, quando eu tiver esse sinal aqui, por exemplo, 6 menor que 11, uma dica que eu recebi quando eu estava estudando isso era... É uma dica boba, gente, mas pode ajudar vocês, ó. Aqui tá pequenininho, tá uma boquinha fechada. Então, é porque é menor. Ai, gente, por que eu vou tentar escrever com esse trem? Mas, enfim, é menor. E aqui, ó, tá grandão, tá vendo? Como se fosse uma boquinha aberta esse lado de cá. Então, significa que o 11 é maior que o 6. Se eu fizer invertido aqui, ó, 11, boquinha aberta, 6. Eu tô falando que o 11 é maior que o 6, entenderam? Então, o lado que tiver menorzinho tá apontando pro número menor. E o lado que tiver maiorzinho, mais aberto, tá apontando pro número maior. Ok, gente? Ok. Dica bem boa, professora. É, gostaram da dica? Então, ó, bom pra não esquecer e não confundir. Pensa nisso, lado... O desenho menorzinho aponta para o número menor. O lado maiorzão mais aberto para o número maior. Bom, como já está dando nosso tempo, vou parar de compartilhar aqui. Ficou alguma dúvida, gente? Vocês estão com mais alguma questão aí? Qualquer coisa eu vou deixar. A Laura tem meu número, ela está no grupo, né? Vocês podem pedir para ela meu número para tirar outras dúvidas, que às vezes não deu para tirar na monitoria. Vocês fiquem à vontade, viu? Para falar comigo quando quiserem. Se mais alguém tiver mais alguma observação aí sobre a aula, podem comentar comigo. Mas é isso, gente. Até terça-feira que vem, então, tá bom? Um beijo para vocês. Obrigada. Tchau, tchau. Obrigada, professora, pela aula. Obrigada, professora. Obrigada a vocês, gente. Tchau, tchau.